Junho, já estamos praticamente no meio do mês, aliás, no meio do ano, no meio do mês, no meio do ano. Já foram 6 meses do 1º de janeiro e parece que passou um mês, né? Enfim, essa pandemia distorce totalmente a nossa percepção de tempo. Eu quero saber de vocês, né? O que que vocês mais sentem falta de fazer que vocês não conseguem fazer nessa pandemia? Eu tenho uma saudade da boemia, uma saudade das festas da faculdade, barzinhos, ficar na rua. Agora que eu tenho um pouco mais de dinheirinho para poder fazer isso, agora não pode. Postura. Compostura. Calma. Não vai demorar muito, eu vou me vacinar. Também não vou poder continuar fazendo essas coisas, mas pelo menos vacinado dá uma sensação de reta final. Enfim, não tô aqui para falar absolutamente nada disso, eu tô aqui para falar do Taurus. É que o Taurus é uma fragrância que eu tenho ficado até certa meio viciado, né? Se inspira no Amen Pure Malt de Mugler. Esse para mim é o melhor contratipo que a Terra tem. Assim, caiu no meu gosto. Provavelmente vai cair no gosto de vocês também. Eu já vou falar o porquê. Porque é muito singular, muito gostoso. De certa forma, diferente do que a gente tem aí no mercado. Vamos soltar a vinheta para eu poder explicar melhor esse danadinho aqui. Por que que ele me lembra a boemia? Isso é timing. Entrou o caminhão na hora certa aqui, ó. Na hora da vinheta. Taurus da Terra me lembra a boemia, me lembra a noite, me lembra São Paulo. Esse é um perfume que é bem a cara de São Paulo, realmente. Um perfume para ser usado naquele clima frio, naquela noite de inverno, naquela noite de outono, naquela noite de primavera. Um perfume bem noturno mesmo, que traz como principal característica o cheiro de uísque maltado. Delicioso, fantástico, viciante, narcótico. É o tipo de perfume que você pode até não ser conquistado logo de cara, mas que conforme você vai usando, você vai gostando cada vez mais e cada vez mais. E esse danadinho aqui está cada vez mais subindo no ranking de perfumes meus favoritos. E vai acabar figurando entre o top 10 de contratipos favoritos da minha coleção. Tô devendo refazer esse vídeo, inclusive, né? Taurus, perfume bombástico também, altíssima performance, uma fragrância que entrega aquilo que vocês gostam tanto, que é singularidade, diferenciação entre o que a gente tem por aí e alta performance. Fixa bem, projeta muito bem, uma fragrância fantástica. Eu já falei que é fragrância fantástica, trouxe de novo, pirâmide olfativa logo, vai! É um perfume oriental especiado. Ele tem no topo bergamota, laranja e uísque. No meio ele tem cedro e malte. E no fundo, âmbar, café, patchouli e almíscar. A diferença dessa pirâmide olfativa da Terra Cosméticos em relação à pirâmide olfativa de Mugler é que consta na pirâmide de Mugler as notas frutadas de saída e as notas de baunilha e turfa. Não trufa, turfa. No fundo do perfume. Passa, passa, Camila, pode passar. Não sei que tipo de bruxaria que o Mário Torre faz nos perfumes que, apesar de não constar na pirâmide olfativa, que ele tem a baunilha e as notas frutadas, você vai sentir de uma forma até bem perceptível um cheiro que remete à baunilha e essas notas frutadas. Logo que você borrifa esse danado na pele, o borrifador da Terra é fantástico, eu não consigo... Olha só isso aqui, ó. Tá aqui no canto da tela, hein? Foi. Ele vai. E tá indo até agora, ó. Já chegou em São Vicente. Ai. Você vai sentir esse toque frutado. Você não distingue exatamente que tipo de fruta que é, mas é um toque de fruta cítrica, né? Não é uma fruta cítrica também, é uma fruta cristalizada, uma fruta em conserva, levemente adocicado. O doce dessa fruta é muito discreto, não é o principal.
mas você sente ali aquele cheirinho de fruta que você não pende para nenhum lado e que traz uma leve nuance cítrica logo de saída. Mas você já vai sentir realmente o whisky maltado, traz aquele pouco, aquele cheiro típico da própria bebida alcoólica, né, que tem um certo amargor, né, e entra uma certa aspereza. É um whisky que não é assim tão, vamos dizer assim, luminoso e aberto. Ele traz uma certa aspereza, uma maturidade, contrasta um pouco com a doçura dessa baunilha fantasma que tem e que não tem aqui no perfume, né, que já abre também, e com essa mistura dessas frutas de saída. Não é um perfume tão doce assim já logo de cara. Logo depois da saída, passa um pouquinho de tempo, ele vai ficar um pouco mais adocicado, ele vai trazer uma nuance mais adocicada e você vai conseguir sentir um pouco mais da sua jovialidade, ainda que ele seja um perfume bem maduro. É uma fragrância que traz e brinca muito com contrastes. Assim como São Paulo, que é uma droga, mas que todo mundo gosta. Só que esse perfume é muito bom e ele é maduro, mas ele é doce também. É um perfume doce para homens maduros, um pouco compartilhável até, eu poderia dizer. Se forçar um pouquinho é compartilhável, mas não é. Tem um toque levemente amargo no fundo, já na saída, que você sente contrastando também com essa doçura do perfume e da saída. O whisky ele vai se misturar bem com essas frutas, vai puxar essa tal baunilha, vai ficar mais doce e começa a ficar um pouco mais cremoso, mas não é muito, mas ele fica um pouco mais cremoso. As frutas também trazem uma certa suculência, mas fica esse amarguinho aí que dá um pouco na quebrada do doce. Mas logo ele também desaparece, né? Assim que o perfume vai secando na sua pele, você vai sentindo as camadas dele entrando em colapso. A primeira coisa que se mistura realmente é o whisky com as frutas. E é quase como se você tivesse deixado essas frutas cristalizadas, ou frutas secas, ou compota de frutas, chame como você quiser, ou uma compota de frutas secas, doces e cristalizadas. Por que não? Vai se misturar com whisky. É como se você tivesse misturado tudo, deixado tudo num jarro, né? E aí a fruta solta um pouco do seu sumo ainda presente ali, bem suave. Apesar que acho que fruta cristalizada e fruta seca não tem, né? Mas é como se estivesse soltando alguma coisa ali, se misturando, e o whisky penetra nessa fruta e sai e entra e fica um cheiro de whisky frutado, né? Você vai sentir o café trazendo um pouco de aspereza e essa aspereza vai invadindo a fragrância, ficando quase como se fosse uma coisa do meio pro fim. Quando você sente o cheiro, quando você respira, você vai sentir aquele whisky docinho, cremoso e frutado, e que de repente fica mais áspero na parte final. Você não sente imediatamente essa aspereza. E aí entra essa baunilha, essa tonka, traz um pouco de cremosidade para o perfume, traz um pouco mais de doçura, ele vai ficando um pouco mais doce conforme ele vai secando, né? E vira um aglomerado só, uma coisa só, um bloco único de fragrância. E é muito gostoso quando ele está totalmente misturado, totalmente amalgamado. No fundo, lá pela terceira, quarta hora da fragrância, você vai sentir o âmbar dando uma leve aquecida, uma sensação de conforto, aquele abraço, aquele negócio que você quer ficar pertinho da pessoa. Entra um certo romance, pinta um clima, pinta um clima. E faz com que o perfume torne-se verdadeiramente, genuinamente uma fragrância invernal, perfume para você usarem no outono e no inverno. Em termos de usabilidade, o Taurus é realmente uma fragrância outono-inverno, excelentíssima assinatura para esses climas. Dá para forçar um pouco o uso dele na primavera, à noite, numa noite mais fresca, né? Apesar dele ser uma fragrância bem doce, apesar de ser uma fragrância que na escala do doçômetro fica ali variando entre um 7 e um 8. É um doce maduro, não é enjoativo, muito pelo contrário, ele é bem convidativo, faz com que você fique querendo cheirar cada vez mais o perfume, usar cada vez mais vontade, e o negócio vai puxando e vicia, né? É uma fragrância que é doce, que não enjoa e que convida você a utilizar mais, a ficar mais próximo da, né,
dessa pessoa que está utilizando. É um perfume que tem uma certa elegância e uma maturidade para vocês usarem em uma ocasião social, mas que também tem uma certa desenvoltura. Isso aqui é... A boquinha tá pedindo um uísque, só que são 8h30 da manhã, não dá. Agora não dá. Ele tem uma certa desenvoltura ainda para usar em ocasiões mais sociais, ou alguma coisa um pouco mais descontraída. Barzinho, sem a menor sombra de dúvida, esse perfume aqui é a boemia, é o barzinho de madrugada, é aquele cara que vai na lanchonete do Estadão 5 da manhã para comer um lanche de pernil depois de ficar a noite inteira enchendo a cara. Esse perfume tem cheiro disso. Não tem cheiro de pernil, seria interessante, mas não tem. É uma fragrância para noitada. Casa perfeitamente e exemplifica muito bem. Encara também uma balada com uma certa tranquilidade. Em termos de performance, fixação de algo em torno de 10 a 12 horas, projeção... Eu vou dizer que é uma projeção intensa por pelo menos 2 horas, moderada para intensa ali na terceira hora. Te deixa com uma aura perfumada por pelo menos mais umas 2 horas depois que você passou dessa projeção toda da saída. Ele nunca fica rente à pele, é sempre uma fragrância que traz ali, passa um pouco o cheiro, só que um pouco mais comedido lá para o finalzinho. Né? Mas não o suficiente para, por exemplo, você ter que reaplicar ele. Né? A pessoa vai sentir com bastante facilidade ele na sua roupa, na sua pele, no cangote, aonde você quer que a pessoa sinta o perfume em você. Tá certo? Taurus, perfume incrível. Ah, inclusive, tá rolando um cupom de desconto na Terra lá, hein? É o cupom Mais Amor, agora até o Dia dos Namorados, mais ou menos assim. Então, se você, minha querida, tá querendo comprar um perfume pro mozão, eu tenho certeza que ele vai gostar do Taurus. Se ele não gostar do Taurus, você troca de homem, porque é um cara que tem mau gosto, é um cara que vai te deixar triste, vai te deixar infeliz, é um cara chato. Porque para não gostar desse perfume aqui, o cara tem que ser uma mala sem alça. Ele não gosta da sogra. É tipo desse cara que assim, um homem que ainda não sabe apreciar um bom whisky, ainda é um menino. Sou um menino, eu detesto whisky, tá? Como vocês conseguem beber aquele negócio? Pelo amor de Deus, como é amargo! Mas tudo bem, minha hora vai chegar. Assim como chegou para cerveja. Chega para todo mundo. Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixa de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações. Espero que vocês tenham uma excelente semana. Um beijo a todos. Fiquem com Deus, fiquem em casa, pelo amor de Deus. E tchau.